gato. Menino gato. Parasita. Lagartixô. Vamos lá. Sai, a noite sai e o dia fica bem. Ágeis e fortes, o mal vão vencer. PJ Masks, somos PJ Masks, os heróis de pijama são. Hora certa para o crime derrotar. Não sei como rimar. PJ Masks, somos PJ Masks, os heróis de pijama são. PJ Masks! Lunática, a corrida até a lua. Então, alguém consegue me dizer o que é isso? Oh, é fácil, é a lua. Só que ela está muito mais laranja, porque ela é feita de queijo. Acertei. Não é bem assim. A lua não é feita de queijo. Desculpe, Cameron. Essa é uma lua da colheita. Ela só acontece uma vez por ano. E adivinhem? Essa noite, quando olharem pela janela, vocês poderão ver uma lua da colheita de verdade. A lua é tão linda. Eu amo. É, sabe quem mais ama? Lobisomens ou seria homem-lobo? A garota lunar. Ah, é? Ela não vai perder a lua da colheita de jeito nenhum. Aposto que ela vai tramar alguma coisa hoje à noite. Não se pudermos evitar. Os PJ Masks já vão chegar! Noite adentro para o dia salvar! É noite na cidade. E um time corajoso de heróis está pronto para encarar os vilões malvados e impedi-los de estragar o seu dia. A Maia se torna... Corujita! O Greg se torna... Lagartixo! O Connor se torna... Menino Gato! Amiguinho. A garota lunar. Eu sabia. Para o felino morto. Então essa é a lua da colheita? Correção. Essa é a minha lua da colheita. Como assim a sua lua da colheita? Veja o meu imã lunar. A lua da colheita deu uma super carga nele. Agora, finalmente posso ir até a lua e reivindicar o meu reino com todos os tesouros dele. Reino? Tesouros? Do que você está falando? Só do tesouro mais poderoso de todos. Eu estou falando do cristal da lua da colheita. E assim que eu puser as minhas mãos nele, os meus poderes serão imbatíveis. É, sei. Tudo bem, não acreditem. Mas da próxima vez que me virem, essa cidade será toda minha! Minha! Tchau, tchau, PJ Pests! ela está blefando. Não está? Eu não sei. Já viram a garota lunar fazendo isso antes? Não podemos arriscar. Vamos atrás dela. Espere, quer dizer até a lua? É a única maneira. Vamos colocar o QG no modo foguete. Isso! Eu sempre quis ir ao espaço. Para o QG! Então vamos fazer isso mesmo? De verdade? Mesmo? Escute, se esse cristal da lua for real, temos que deter a garota lunar antes que ela o pegue. Segundos até a decolagem. PJ Robô, você sabe o que fazer. Em suas estações, pessoal. Corujita, Lagartixo, tudo pronto? Pronto. E pronto. Muito bem. PJ Robô, em 3, 2, 1, decolar! Muito bem! PJ Robô,
começar a transformação agora! Próxima parada, Lua. Veremos o que este bebê consegue fazer. Tem certeza que realmente precisamos ir? Quer dizer, e se a garota lunar estiver blefando? Vamos deixar a cidade toda desprotegida. Nós não podemos arriscar. Vamos! Cadê o seu senso de aventura? Será ótimo. Quem sabe o que tem lá em cima? Esse que é o problema. Certo. Lagartixo, você traçou o nosso curso? Lagartixo? Hã? Oh, sim. Curso traçado. Tudo pronto. As coisas serão bem diferentes quando eu estiver na Lua. Poderes novos e ninguém vai me impedir. Nem mesmo os PJ Masks. Oh, veja, um totem foguete. Espere. O quê? Ah, mas não mesmo. Este é o meu momento e vocês não vão estragá-lo. Tomem isso! Se aproximando! Como assim se aproximando? A garota lunar está tentando nos tirar do curso. Precisamos nos esquivar das bolhas. Corujita, é com você. Pode deixar. Segurem-se. Não foi sua culpa. PJ Robô, a nave está bem? Danificada? É muito grave. Quer dizer, nós podemos consertá-la, certo? Podemos voltar para casa ou... Meninos, eu tenho que aterrissar a nave. Segurem-se. Isso vai ficar um pouquinho instável. Que bom que terminou. Belo pouso, Corujita. Como está a nave? Enfim, eu finalmente cheguei. Agora, onde está aquele cristal lunar? O que a garota lunar está fazendo? Não estou gostando nada disso. Vamos atrás dela. Talvez eu devesse ficar aqui para ajudar o PJ Robô com os reparos? Obrigado, Lagartixo, mas acho que todos devemos ir. Não tem como saber o que a garota lunar está tramando. Você está bem? Não exatamente, é só que... eu nunca estive longe de casa antes. Estou com medo de ficarmos presos aqui. Eu sinto falta de casa. Eu te entendo. Foi como eu me senti na minha primeira festa do pijama. A sua primeira festa do pijama foi na Lua? A 1 zilhão de quilômetros de casa? Não. É o seguinte. Por que você não fica aqui vigiando a nave enquanto o PJ Robô a conserta? Entendido. Muito bem. Você está no comando. Boa sorte para as PJ Mops! Boa sorte. Estou aqui para o que precisarem. Ativando PJ Motos. Acionando comunicadores dos capacetes. Ativando câmera do capacete. Corujita para Lagartixa. Você está recebendo isso? Copiado. Ei, eu posso ver tudo o que estão vendo. Incrível. Fique de olho por nós, Lagartixa. Olhe de coruja. Lá está ela! Vamos rápido!
por esse momento a minha vida inteira. Finalmente! Não tão rápido, garota lunar. Super velocidade de gás. Espere um pouco. O quê? Vindo das asas de coruja. Hã? Ha! Desculpem, PJ Pestes. Os seus poderes não funcionam do mesmo jeito aqui em cima. Agora, se me dão licença, eu estou no meio de uma coisa muito importante. Hã? Isso não é bom. Uou! Agora vamos ver o que mais este cristal pode fazer. Ha! Pessoal, o que está havendo aí? Vocês estão bem? Menino gato? Corujita? Está na escuta? Essa não! Corrida até a Montanha do Mistério. Vamos! O pergaminho da Montanha do Mistério é para este lado. O que é mesmo um pergaminho? É um pedaço de papel antigo. O pessoal do museu acabou de descobri-lo nos cofres. Diz a lenda que no topo da Montanha do Mistério existe um anel de ouro que dá a quem usá-lo o poder máximo da ninja habilidade. Ninja o quê? Significa que você se torna o ninja mais poderoso de todos. Ele sumiu! Olhem! Cordas! O ninja noturno. Ele quer encontrar a montanha e o anel. Precisamos detê-lo. Os PJ Masks já vão chegar! Noite adentro para o dia salvar! É noite na cidade. E um time corajoso de heróis está pronto para encarar os vilões malvados e impedi-los de estragar o seu dia. A Maia se torna... Corujita! O Greg se torna... Lagartixo! O Connor se torna... Menino Gato! Os Ninjas! O ninja noturno não pode chegar à Montanha do Mistério. Algum sinal dele, PJ Robô? Vejam, são os ninjalinos atrás do museu. Ele disse que pode decodificar o pergaminho, por isso quer ir com a gente. Ei! Isso não é uma má ideia. O PJ Robô vem com a gente. Para as PJ Motos. Fique longe de encrenque, está bem? Então, de acordo com o pergaminho antigo, a montanha vai aparecer se eu abrir o portal. Certo? E o portal deveria estar aqui. Certo? Se você é tão esperto, abra você! Vendo o que eu estou vendo? Uau! Ha! Pensaram que iriam à Montanha do Mistério? Nem sonhando. Somente este ninja vai pegar o anel da ninja habilidade. Tchauzinho, quem ficou é um bobinho. Nós precisamos entrar e pegar o anel primeiro. Se ele colocá-lo, ele vai ser invencível. Entrar como? Não sei muito sobre portais mágicos, mas esse parece fechado. Ah!
DJ Robô. Que bom que você veio. Vamos! Uau! Ouvidos de gato. Tem certeza que é por aqui? Vamos segui-los. Espere, se o anel está no topo, por que eu simplesmente não vou e pego? Isso é moleza. Plano B? Esse era o plano B. De volta ao plano A. Sigam aqueles ninjas. É quase como se a lama estivesse misturada com... O ninja noturno está se afastando. Vamos ter que seguir a pé. Vamos lá! Olha de coruja! Estou vendo uma escada na floresta logo em frente. Um atalho? Bem, se tem tanta certeza, por que não vai primeiro? Quem sabe que tipo de poder o ninja noturno vai ter se ele chegar até o anel primeiro? Pode apostar que eu vou pegar o anel primeiro. E quando eu pegar, eu não acho que vocês, pestinhas de pijama, estarão à minha altura. Mas até lá, grude neles! Super escudo de lagarto! Será que existe algum outro caminho? Este lugar deve estar cheio de passagens secretas. Você fica aqui para mandá-los na direção errada. O quê? Não me olhe desse jeito. Vamos voltar para te buscar. Provavelmente. Para que lado eles foram? Iremos para cima. Menino gato, espere! O corajoso menino gato escala em direção ao cume. O anel da ninja habilidade será dele. Será que eu ouvi você dizer que vai pegar o anel, menino gato? Bem, pense de novo. Uou! Ah, é muito grudento. Uou! Menino gato, cuidado! Ufa, obrigado. Sem problema. Ah! Eu estou presa! Ah! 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 Aguente firme, eu estou indo! DJ Robô, você vem comigo. Estaremos logo atrás de vocês. Abre-te, Sésamo! Ah! Certo, seja útil pelo menos uma vez. Uau! É incrível! O anel deve estar atrás daqueles portões. Não podemos deixar que ele chegue primeiro. Vamos! Saiam da minha frente! Isso precisa de um ariete ninja! Isso acaba aqui, ninja noturno! Eu roubei aquele pergaminho de maneira justa. Se o anel da ninja habilidade máxima estiver lá, ele será meu! Torre ninja! Incrível. Bem incrível. Se você for um mestre ninja, não um super-herói bobo. Se alguém vai pegar o anel da ninja habilidade, seremos nós. O lugar dele é nas mãos de um herói. O anel é meu. Super pulo do gato! O quê? O anel deve estar lá dentro. Ei, eu vi primeiro. Isso não é nada bom. Língua de dragão grudenta! Me ajude! O que está acontecendo? E cadê o menino gato? Nós precisamos entrar! Sou
Socorro! Eu estou indo, mas eu estava tão perto. Eu peguei você. Ah, ótimo. E agora? Só se segure. Ai, eu estou muito feliz em ver vocês. Uma ajudinha? Super Músculo de Lagarto! Uou! Vamos! Então havia um jeito mais fácil de entrar? Ah, é? Por que você não me contou? O PJ Balde de Ferrugem ajudou você? O quê? Meu anel! Ah, na próxima vez... Cuidado! Vamos sair daqui! Vamos, vamos, vamos! Da ninja habilidade máxima dessa vez. Mas isso não acabou, pestinhas de pijama. Vamos lá, ninjalinos! Não foi sensacional? Me disseram que era só uma lenda. Quem sabe o que mais pode ter lá em cima? Poderes secretos, segredos poderosos. Bem, com certeza voltaremos logo se o ninja noturno estiver envolvido. PJ Masks, pela vitória comemorando! Porque durante a noite o dia salvamos!